found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Salve, salve, galera. Voltinha aqui no Realejo. Galera, eu vou pegar só a principal na reta e o resto vai ser voos de drone. Espero que vocês gostem do vídeo. Voltinha aqui no Realejo. Terra aqui dos parentes aqui do Carlos, que mora por aqui também. O Carlos é um inscrito aí do canal. Galera, segunda-feira vai ter vídeo de alô, viu? Não deu certo pra mim fazer sexta-feira o vídeo de alô, mas segunda-feira, se Deus quiser, vai ter um vídeo de alô, dando alô aí pra todo mundo que comenta. Ler os comentários de vocês também. Então deixa nos comentários aí de onde é que vocês são, pessoal. Vai ter vídeo de alô segunda-feira. O açudão aqui do Realejo não tá cheio, pessoal. Não tá 100%, mas tem água demais, tu é doido. Deu pra vocês verem aí no início do vídeo, que eu vou... Fiz o voo de drone aí. Deu pra ver no início do vídeo. Pessoal, fazia tempo que eu não andava aqui, viu? Fazia tempo, se eu não me engano, a última vez que eu andei aqui foi em 2008. Diferença muito grande, viu? Paredão até umas horas ali perto do açude. Pessoal se preparando pra uma festinha aqui também, ó. Quem gosta de festa, de farra, festa, música, aqui é o lugar, pessoal. Seguindo reto aqui. Tem uma música tocando ali no paredão aqui. Eu vou falar até um pouquinho mais alto e mais rápido pra ver se não sai o... Se não sai o barulho do paredão aí, que senão dá direitos autorais no vídeo, galera. Então eu vou falar aqui bem rápido pra ver se não sai o som aí. Pracinha. Vou fazer um voo também na escola. Pessoal, com o asfalto que fizeram do Realejo, de Crateús pro Realejo, ficou muito bom, galera. Então vai ter vários vídeos aqui. Depois eu venho de novo gravar. Então deixa aí nos comentários. Depois se vocês querem que eu volte aqui de novo. Quero gravar também um sucesso. Quero gravar ali a Santa Luzia, próximo dos Tucuns. E pouco a pouco, galera, eu vou gravando e vou soltando aí pra vocês os vídeos. Espero que vocês compreendam. É meio complicado. Quem trabalha, quem vive disso aqui é bom, porque ele vive disso aqui e vai correndo atrás das coisas. Mas eu não, galera. É quando tem um tempo, quando sobra a folga do meu trabalho, eu faço os vídeos, galera. Por enquanto tá dando bom, que eu tô trabalhando de manhã, pela manhã, na parte da manhã, e à tarde eu tenho tempo pra gravar. Mas quando eu tô trabalhando no período da tarde, pessoal, é complicado. O canal fica até com... A quantidade de vídeos diminui do canal. Mas por enquanto tá dando certo. Vou gravar aqui a reta até o finalzinho. E a Legião Distrito aqui de Crateús, pessoal, para quem não conhece, muito próximo. É, de acordo com o IBGE, que a última pesquisa foi feita em 2010, galera, tinha 2.973 habitantes aqui no Realejo. 1.513 homens e 1.460 mulheres, pessoal. Tinha no total de 1.103 domicílios aqui no Realejo. Mas como essa pesquisa foi feita em 2010, com certeza aumentou a população aqui, pessoal. É, como no, eu pesquisei na Wikipédia essa informação. Como na Wikipédia está atrasada, está ainda desde 2010, então com certeza aumentou, cara. 2010 para cá já é mais de 10 anos. Mais de 10 anos, então... Com certeza a população tá bem maior aqui do Realejo. Vou dar uma... É grande, rapaz. Eu me impressionei que fazia tempo que eu não andava aqui. O negócio aqui tá grande demais. Antigamente era só um povoadozinho aqui no meio. Pros lados não tinha quase nada. Agora o negócio tá bem evoluído aqui, viu, galera?
Deu pra ver aí nos voos de drone, eu me impressionei porque fazia tempo que eu não vim aqui. Nossa, aqui tá bem mais movimentado. As casinhas, climazinho agradável de domingo. O negócio tá bom aqui no Realejo, viu galera? Cheguei até lá no final. Não sei se é impressão minha, mas até essa ruazinha parece que aumentou. Pra mim que antigamente era menor esse pedaço aqui. Você era daqui, Carlos também, que já andou muito aqui na infância dele. Deixa aí nos comentários, Carlos, o que foi que mudou? Mudou muito, não mudou? Deixa aí nos comentários. Quem era daqui também, quem morou aqui, deixa aí nos comentários. Aqui, se mudou ou não. Na minha visão mudou muito aqui, galera. Daquele tempo pra cá, mudança bastante brusca, viu? Seguindo a reta. Tá, né, a galera tomando banho de piscina. Nossa, aqui é bom. Tem muita gente de Crateús que vem curtir aqui final de semana, tomar banho de açude, tomar uma cervejinha no bar. Bastante movimentado aqui pra quem gosta de beber, de curtir com os amigos, de farriar, né? Então, ficou perto demais, galera, de Crateús quando fizeram esse asfalto aqui em Realejo. Ficou muito perto. Tornou mais rápida a viagem. Chegando aqui quase na reta final, eu vou parar por aqui, pessoal. Vou seguir só um pouco mais adiante. Vou parar por aqui, vou fazer um voo de drone no colégio, por cima do colégio, e depois eu faço outra gravação na parede do açude. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aqui no Realejo. Tudo verdinho, galera, tudo bonitinho. Espero que tenha matado a saudade de quem morou aqui um dia. Espero que vocês tenham curtido. Depois, se vocês quiserem, eu faço outra gravação aqui. Porque como as ruas são... Tem umas ruas que parecem uns bequinhos, galera. A gente fica um pouco perdido, então eu decidi gravar só na principal. Mas se vocês quiserem, depois eu gravo de novo aqui com mais calma. Faço uns vídeos caminhando também. Então fica por conta de vocês, galera. Vou parar por aqui e agora vamos pro voozinho de drone, galera. Galera, aqui passando aqui por cima da quadra do colégio aqui do Realejo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Terminando por aqui. Fiquem com mais imagens, soltar mais umas imagens aí do colégio também, aqui da quadra. E mais algumas imagens do açude, galera. Valeu, falou, fui e até a próxima.